Fala galera ligada no canal Point Games, aqui quem vos fala é o Kennedy novamente com mais um vídeo de PES 2017. Bem galera, essa aqui é a segunda partida do Campeonato Brasileiro que eu vou iniciar e mostrar aqui pra vocês que tá no nível estrela, 10 minutos. E quem disputou comigo a grande final da Copa do Brasil, tá aí o Inter, segunda partida do Campeonato Brasileiro. Como vocês sabem, quem vem acompanhando aí, eu ganhei o jogo passado aí da Ponte Preta, abertura do Campeonato Brasileiro, 2-0. O começo não foi fácil não, galera, mas aí depois saiu o primeiro gol. Tá aqui, ó. Os dois jogos da final, foi dois empates, como eu empatei fora de casa com gols, eu fui eleito campeão da Copa do Brasil. E agora eu tô aqui na nova missão, ser campeão do Campeonato Brasileiro, ou pelo menos se classificar para a Libertadores, que parece que eu não disputo a Libertadores agora. Eu não fui classificado. Tô fazendo teste aí, galera, gravando um vídeo de dia, que normalmente eu gravo de madrugada, e eu tenho que praticamente sussurrar, falar baixinho, pra não acordar ninguém, pra não arrumar confusão com ninguém aqui em casa, sabe? Mas eu tô fazendo um teste aí, jogar de manhã, e tem muita claridade aí. Bom, o time é esse aqui mesmo. Eu vou mudar o uniforme deles, botar o uniforme de visitante, né? Como eu tô jogando em casa. Apesar que não vai atrapalhar não, mas é só pra... É só escolha mesmo. Uma particularidade minha. Bom galera, não sei se esse vídeo aqui vai sair bom, apesar que os outros também saíram uma bosta, né? Mas eu não sei se esse vídeo aqui vai sair bom, porque eu tô falando com um pouco mais alto, o som da TV está mais alto, né? Tá com claridade agora aqui, mas futuramente a gente vai ajeitando esses pequenos detalhes aí. Alô amigo do futebol, estamos próximos do horário do jogo. Galera, em breve eu terei tutoriais aí no canal, viu? Mandem suas ideias aí nos comentários dos vídeos aí pra mim saber o que vocês querem realmente. Pra mim poder dar continuidade aqui ao canal. Vamos lá, Kleber, agora vamos, tem menos responsabilidade agora, Campeonato Brasileiro, é ponto corrido, vamos jogar um pouquinho mais pra cima desse Inter aí, vamos apertar eles um pouquinho mais. Ah, juizão, eu não sei não, esse juizão puxa a mandioca aí pro Inter, viu? Porque não pode encostar nesses jogadorzinhos aqui que eles caem. Perdeu o equilíbrio. Abriu uma bola lá na ponta, pode ser uma boa jogada. Vamos aí, galera, vamos partir no contra-ataque aí, vamos ver se dá pra fazer o gol aí. Sensacional passe, tem coisa boa por aí. Está tudo fechado por ali. Tem que jogar. Vai, Kent. Manda na cabeça. Gol! Gol! Gol da Chape! É Kleber Santana! É isso aí! Sensacional!
se deixar ele cabecear, ele vai fazer uma atrás do outro. Você quer ver uma cabeçada perfeita? É essa. Olha a peso que o cara tem pra marcar. Olha o bug da bandeirinha ali. Eu pensei que era o Tiratema. Pensei que era a linha do Tiratema. É o bug da bandeirinha lá no meio de campo. É brincadeira. Vamos lá, Chape. Vamos pra cima deles. É outra história. Agora não é Copa do Brasil, não. Não é mata-mata, é ponto corrido. Então, vamos. Em casa tem que ganhar todos, hein, Chape? Isso aí. Vamos ver se vocês conseguem, hein? Ganhar todos. Mandou de longe pra área. Ah, não. De novo, tomei gol com essa jogadinha aérea do Inter aí. Que categoria, hein? Que bosta. Foi espetacular a maneira como ele bateu na bola. É o tipo lance que o Padre Céfalo manda lá na arquibancada fora do estádio. Mas o craque faz isso, faz o gol. Aí, ó, o Neto aí pagando geral. Oh, de novo a bandeirinha, nossa senhora, o Konami. O louco, o cara pegou uns 100 pulos ali no meio de dois marcadores. Que brincadeira. Futebol tem isso. Mal deu tempo de celebrar o gol e já levou o empate. Não, mas nós vamos reverter isso aí. Vamos fazer o gol e jogar com um pouco mais de responsabilidade sem a bola no pé, vai. Que beleza, hein? Prefiro jogar pra trás. Meteu o bico na ela, goleiro. Que louco, cara. Jamais atacou. O cara no volante, ele toca a bola lá pro atacante marcado. O goleirão tentou encontrar alguém lá na frente. Recuou para o goleiro. Não gosto dessas coisas aí, não. Mas tá de brincadeira, toda vez que eu pego a bola aqui, eu venho logo é 3-2 marcando. Acabaram o jogador com a bola, e depois eles vêm no contra-ataque. Tem uma raiva de jogar contra time que joga no contra-ataque. De bola metida na ponta, hein? E agora, grande chance pra ele. Cruzou. Chegou pra isolar a bola, que tava passeando ali pela defesa. Jogaram a bola ali na direção da área do adversário. Gostei, gostei dessa bola enfiada por baixo. Olha a chance, ele pode marcar. Uma boa chance por ali, tá sozinho, sozinho. Olha ela lá dentro. Por que você errou essa, Camps? Ô, louco, com esse cabelo desse tamanho, tudo ainda errou a bola. A equipe ganha o lateral. Vamos apertar a saída deles aqui, galera. Vamos, vem, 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 time, vem. Que bolaça! Nossa, tô vacilando demais, mano. O que eu fiz? Toquei errado demais. Vamos fazer o gol? O que, que eu fiz? Por que, que eu toquei a bola? Me ter chutado no gol. Arremesso lateral. Chegou e acabou com a jogada dele por ali. Olha que velocidade tem esse contra-ataque. Chegou na bola certa. De voleio. Tiveram a chance do contra-ataque, mas o time foi lento demais. Era um bom contra-golpe, mas demorou um pouquinho para finalizar e a defesa adversária deu jeito.
Opa, quem vai pegar essa bola aí? Essa ele tentou mandar lá pra frente. Um passe rasteirinho, beleza. Fez um passe por entre os zagueiros. Tá lá! É isso aí, Chape! Vamos lá, Ananias! Esse foi para esfriar de vez o adversário. Desse jeito, não tinha como perder o gol. Ficou fácil demais. Passe perfeito no pé de um cara que sabe fazer gol. Caixa. Segurar um pouco mais, vamos... Vamos perder esse jogo, não. Não vamos empatar, não. Vamos ganhar. Isso aí é um forte candidato à disputa do título e vamos ter que já eliminamos, subir. Vamos subir degrau por degrau aí. Vamos deixar esse time para trás. Vamos aí, Chape. Força, Chape. 2-1, placa final desse primeiro tempo. Olha, os caras deram um chute e fizeram o gol, cara. Brincadeira. Vou experimentar uma nova formação aqui. Vou experimentar pra ver se dá certo. Botar o Ananias lá pela... Apesar que ele bate de pé direito, né, meu? Vou experimentar lá pela direita. Jogar com o neném aqui de ponta esquerda. Nossa, não tem um ponto esquerda no meu time, cara. Deixa eu ver se como segundo atacante, quem que eu tenho de bom aqui como segundo atacante. O Ananias também. Esse Ananias é bom em tudo, hein? Vou fazer o seguinte. Vou botar aqui a linha de ligação. Espero que meu time não fique recuado. Eu tenho que pegar esses caras no contra-ataque aqui. Vou colocar o Kempis aqui de segundo atacante. Vou tirar o Neném. Vou colocar o Bruno Rangel lá dentro da área. Aproveita e dá uma descansada aí no Neném, né? Que agora o campeonato aqui eu preciso de poupar os jogadores. Deixa eu ver como é que tá aqui. Instrução ofensiva, tá no contra-ataque? Tá, passe curto, cara. Vamos colocar isso aqui pra passe longo. Tentar fazer ligação direta pro sistema defensivo ali pro ataque. Vamos ver se dá certo, né? Vamos lá, vamos Chape! Vamos para os 45 minutos finais. Anderson. Ananias. Ele que abriu a jogada na esquerda. Bola para o meio da área. Que cruzamento. Que beleza, hein, galera? Essa é uma defesa de uma autêntica muralha. Era uma bola bem difícil. Voa, goleiro! Subiu alto e tocou de cabeça. Tem que abrir a jogada na esquerda. Bola na área. Ele fez a falta. Ah, não. O juizão puxa a sardinha pro Inter mesmo, hein? Olha, o cara puxou meu jogador. O cara puxou, nitidamente puxou meu jogador e o juiz marcou falta pra eles. É um fanfarrão mesmo, viu? Rodrigo Dourado. Ananias.
Sensacional passe, vem coisa boa por aí. Cruzou. Cruzou de qualquer jeito, errou feio. Eu tô sentindo o time sem paciência. Essa bola na área é prova disso. Ananias. Cara, não posso perder as a bola no contra-ataque. Parece ser a grande jogada até aqui. Nem seis jogadores. É o melhor caminho, às vezes é só mais longo e continua difícil. Mas do jeito que está o jogo hoje, as duas linhas muito próximas, muito compactadas, sem espaço entre elas, o jeito é mesmo abrir o jogo para ver se acontece alguma coisa. Isso aí, Ananias. Não pode perder, não pode perder. Perdeu! Eu não acredito, perdeu. Eu mesmo sequei o Ananias. Vamos ver uma substituição. Já tem gente ali prontinha para entrar em campo. Mandou ali na marca do pênalti. Foi o Bruno Rangel que deu essa cabeçada aí. Da área, eles perderam o gol. Pode. Eu tô sentindo o time mais leve, o time mais solto, sem muita pressão, igual tava na Copa do Brasil. Tá jogando melhor. Mas vamos ver, né? O Campeonato Brasileiro é um campeonato comprido, que tem jogadores suspensos por cartões amarelos, cartões vermelhos, contusões, cansaço. Vamos ver. O time titular da Chape é bom. Agora o time reserva já tem, sei lá, umas 4 ou 5 jogadores que podem fazer a diferença. O restante eu não sei. A gente vê um time muito preocupado com a bola aérea. Sim, dá pra ver ali um bololô de jogadores se formar de vez em quando. É, Milton, mas precisa estar esperto esse furúncio aí pra não se complicar se a bola vier por baixo. Quando ela vier por cima, então precisa estar atento em todos os momentos da partida. Mas tá tocando errado demais. Aí, galera. Rodrigo do lado. Mas ele prefere recuar a bola. Rodrigo Dourado. Pega, ah, nossa! Vai chegar! Esta é a última substituição permitida. Gil no lugar do Denner? Espero que seja uma boa substituição. Um volante por um lateral esquerdo, hein? Vamos arriscar mesmo aí, vamos bater, vamos aproveitar a chance que temos. Uma boa jogada. Mais uma chance, hein? Mais uma chance. Olha aí, uma grande chance agora. A chance é toda. Ah, oh, pensei que tinha chutado pra fora. Que? Oh. Ananias, é isso aí. Agora eles estão 2 gols na frente. Ei, Inter, respeito o campeão da Copa do Brasil. Parecia claro que isso ia acontecer. Jogada muito inteligente que acabou no pé de quem sabe concluir. Jogadinha apelona, hein, galera? Fala a verdade, hein? É uma jogadinha apelona essa daí. Segue o jogo. Agora 2 gols de diferença. Ei, vai, Ananias, novamente. Vamos lá, Ananias. Corre, ele não pega você mais, não. Zagueiro é lento. Cruza. Gol do Kips.
consegue afastar a bola na hora certa. E a bola volta para o goleiro. O Rafael Lima vindo apertar aqui na frente. Jogaram a bola ali na direção da área do adversário. Vai, Netão, isso aí. Agora. Danilo toca a bola. Opa, é, faz isso não, Danilo. Ô, louco. Sensacional, passe. Conserta lá, Neto. Ei, Netão, só você pra ver o Danilo. Você e o zagueiro aí estão loucos pra entregar a rapadura, hein? Danilo. Joga rápido aqui, Rafael, isso. Toca pro Gil, já manda lá na frente. Errou o passe, hein, Gil? Rafael Lima. Vamos ficar com a bola, galera. Vamos tocar até acabar isso aí. Mais uma vitória. Uma atuação simplesmente espetacular. Agora com essa vitória eu tenho certeza que eu já tô na zona de, da Libertadores, hein, galera. Tô lá no G4. A Chapecoense fez logo 1-0 e depois ficou o jogo inteiro especulando no contragolpe para conseguir no final um grande resultado. Ah, deixa de ser mentiroso, fiquei pressionado o jogo todinho. Senhoras e senhores, mais esta transmissão. Obrigado a você também, Mauro. Falando bosta aí, pressionei o jogo todinho falando que eu tô no contra-ataque. Apertando, tomando bola do zagueiro, isso é contra-ataque? Que bolão bateu o Sérgio Manuel aí, hein, buscando o ângulo. E que defesa que o goleiro fez, hein? Super superior. Só a posse de bola que foi 6-6 ali, né? Mas chutes a gol, olha, 8-5 em direção ao gol. Eles deram um chute e fizeram um gol. Escanteio um para cada lado. Cobrança de falta, não cobrei nenhuma. Eles cobraram duas. É, o juiz também, né? Tentando puxar pra caramba pro lado deles. Novo cruzamento, executações. É, tô melhorando. Tô melhorando, tô ficando bom. Tô ficando bom. Melhor jogador, Ananias, merece. Fez gol. Deu uma de garçom ali, tocou. Ó, coitado do Danilo, 5.5. Só porque tomou um golzinho lá, eu acho, hein? Quase não participou. Tomou o gol e entregou a rapadura lá. Ele e o zagueiro aquela hora lá. É, 5.5 tá merecido mesmo. Agora o Marcelo Lomba, que não tem culpa, 5.0. Pô, louco. Bom, vamos lá, galera. Finalizando mais um vídeo aqui, ó. É uma experiência gravando um vídeo de dia com um som de voz, um tom de voz um pouco mais alto, só que tem uma claridade aí. Aí depois eu vou ver como é que ficou essa gravação aqui, pra ver se eu vou continuar gravando de dia ou não.
Mas tá aí, ó, o resultado da segunda rodada do Brasileirão. Atlético Mineiro 1-0 no América Mineiro, foi clássico. Atlético Paranaense 4-2 no Fluminense. Grêmio fora de casa venceu o Botafogo 3-0. Chapecoense ganhou de 3-1. Vamos, vamos, Chapé! Corinthians empatou com o Palmeiras 2-2, um clássico lá na Arena Corinthians. Virando a página aqui, nossa, aqui foi fraco. Só o Sport Recife aqui que ganhou do Vitória de 4-0. Agora o restante foi um joguinho micho, hein? Flamengo 0-0 com São Paulo no Rio. Figueirense 0, Santos 1. Santos venceu fora de casa. Cruzeiro 0-0 com Santa Cruz. É, tá deixando desejar. Santa Cruz era primeiro, já passei ele. E deixa eu ver, a Ponte Preta venceu o Curitiba. É, estreou bem, a Ponte Preta é um dos times que vai dar trabalho aí, hein? Tá lá, Grêmio é líder pelo saldo de gols. E eu tô ali em segundo lugar com 4 gols de saldo. É isso aí, galera. No caso, na zona da classificação Libertadores, Grêmio, Chapecoense, Santos, Sport Recife. Na zona de rebaixamento, Coritiba, Vitória, Botafogo e Corinthians. É, mas essa 17ª posição, não, até a 19ª, até a 13ª tá indefinido ali, viu? Porque os times todos ali têm uma derrota e um empate, não tem vitória. É, nos confrontos diretos aí já decide quem que vai ficar ali na zona de rebaixamento. Deixa eu ver, a pior defesa até agora aqui fica sendo a do Fluminense, 6 gols vazados, e o Vitória e o Corinthians também, 3 piores defesas, cada uma com 6 gols. O melhor ataque é do Grêmio, 7 gols. E o pior ataque aí, seja o time que não marcou ainda, é o Botafogo, nenhum gol. Coritiba, nenhum gol. E a defesa, a melhor defesa aqui é do Santos, ainda não tomou gol. Vamos lá, galera. Tá legal o campeonato aqui, certo? Terminando aí, salvando essa partida. Agora, vou mostrar pra vocês, o próximo confronto aí é Fluminense, lá no Rio. Força, Chape! Configurações gerais, vai salvar aqui, eu não vou mexer nisso, só vou mostrar pra vocês que... Eu não, é o último vídeo que eu mostro a configuração aqui, eu vou mostrar só quando for iniciar a partida. Quando for acabar, não vou mostrar mais, não, toda hora... Salva isso aqui, tem que ficar esperando, deixa o vídeo mais comprido. Tá aí, ó. Nível estrela, duração 10 minutos. Aí, ó, iniciante, craque, profissional, normal, amador, iniciante, mas tá aí, ó. Nível estrela. Beleza, galera? Até a próxima aí. Finalizando esse vídeo, já tá no limite aqui, 29 minutos. Fui, tchau, tchau.